Uma Olimpíada, uma Copa do Mundo, traz felicidade a um povo? Bom dia a todos os ouvintes da rádio mais querida de Olímpia. O Ministério Público Federal decidiu cobrar na justiça a apresentação do tão falado do plano de legado das Olimpíadas. Mas preciso da tua ajuda. Tô trabalhando num filme novo. Tô conversando com umas pessoas, tô vendo se a história vai dar caldo. Jean Carlos? Rodrigo McNiven. Sobre o que que é? Adivinha. O documento da liberdade, da democracia. A gente sabe muito claramente, a política brasileira, ela funciona sob corrupção. A corrupção, o clientelismo e essa velha política, elas estão hoje dentro da esquerda e dentro da direita. Eu acho que o brasileiro, ele não é contra a corrupção. Ele é contra a corrupção do outro. A nossa realidade é uma realidade de abundância, mas nós estamos submetidos a um cenário de escassez. It's not just corruption, it's also the arbitrary use of power. How many schools could you have built instead of building the velodrome? How many new homes could you have built instead of building the new stadium? O que a prefeitura da cidade diz? Que essas obras estão acontecendo de forma mágica, sem custo nenhum para a cidade. Eles vendem a cidade numa esfera absolutamente global. Can people really make a difference in demanding transparency and challenging corruption? Podem continuar gerindo a cidade desse jeito. Olha essas pessoas! Essa história tem que acabar! A democracia não é um partido, não é uma doutrina, não é um mandato. A democracia é uma forma de ver o mundo.